Ativar comando novo caixa de diálogo. Coloque o cursor, pressione o botão esquerdo do mouse, ativar opção desenho, pressione a botão OK, selecione o tamanho e o formato do papel, pressione a botão OK. Property Manager, ativar comando procurar. Coloque o cursor, pressione o botão esquerdo do mouse, ativar comando abrir. Menu Orientação, ativar opção criar múltiplas vistas. Coloque o cursor, pressione o botão esquerdo do mouse, selecione múltiplas, pressione a botão OK. Aba Esboço, ativar comando criar uma primitiva gráfica. Aba Anotação, ativar comando criar uma primitiva gráfica. Aba Avaliar, ativar comando faça uma medição.